fazer um respondo também. Eu, se alguma coisa, eu falei, nossa, posso fazer o meu corpo de um medo? Eu sei que eu não tenho que fazer isso. Eu falei, ah, não. Eu não tenho que fazer isso. Ah, não, não. Eu não tenho que fazer isso. Ja. Lesser plane. Ah, ja, maar ik wil niet naar de plane.